E aí, galera, aqui é o Liquid e esse é o canal DistroHopper Caramba, 200 vídeos! Impressionante, hein? Lembro que no vídeo 44, que é o meus mod files para criar workstations não, Eu comentei sobre o canal ter 100 inscritos né? Esse vídeo é de junho do ano passado Olha só quanto tempo demorei para juntar 100 inscritos, cara O canal oficialmente começou em 2019, tá? Acho que o primeiro vídeo veio em fevereiro de 2019, mas eu não consegui dar conta e só fui retomar o projeto em... na pandemia, basicamente. Né? Um pouquinho antes da pandemia. É curioso como, como a gente não imagina, né? Eu, eu não imaginava nunca na minha vida que eu ia ter um canal do YouTube, né? um canal de sucesso, tá? Eu considero um sucesso, tá, gente? Muita gente pode rir aí, 2.500 inscritos, quem esse cara pensa que ele é, mas eu tô. Muito feliz aí com o resultado do canal, porque é, é, o único arrependimento que eu tenho é de não ter feito isso antes. Eu deveria ter feito antes, né? Eu tive uma boa oportunidade de ter criado o um canal em 2016, por exemplo, eu criei. Foi onde aconteceram várias mudanças na minha vida que é, onde eu passei a ser um agente mais independente, né? Aquela coisa toda. Então, em, mil, em, em 2016 eu estava com vários projetos na cabeça para fazer. E eu poderia ter feito muita coisa e poderia ter feito um canal e eu não fiz. Eu me arrependo muito de não ter feito. Deveria ter feito. Porque eu achava que era bobagem. Eu vim de um, um meio onde as pessoas eram muito é, limitadas né, nesse ponto. Então, enfim. É, mas em 2019 eu tentei fazer o canal também, mas eu não consegui a agenda, não consegui fazer. 2019 foi um ano muito corrido pra mim. Em 2020, quando finalmente eu ia. Eu tava capitalizado para começar um novo negócio e. E mandar bala e ver pandemia e para não ficar maluco, né? Eu pensei rapidamente aí um plano B, C, D e, e o canal é fruto de um, desses, de um desses, projetos que deu errado, né? A ideia era montar um canal de cursos que deu muito errado, né? Na verdade era montar, a, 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 o projeto era, era montar uma escola de programação. Eu moro próximo a um dos bairros mais pobres de São Paulo e tem muito jovem aqui que não tem perspectiva nenhuma de vida, né? E de repente falta uma referência, falta um empurrão, falta alguém apontar para a direção que, onde talvez seja uma boa, né? Falta alguma coisa assim. Ah, o meu plano, eu já fiz. Não é uma coisa oportunista, tá gente? Eu já dei curso em, em projeto social inúmeras vezes na minha vida inteira, é, inclusive eu dei um curso de Python em 2008. Em 2008 ninguém falava de Python, cara. Eu dei um curso de Python lá na favela do São Remo. A gente conseguiu montar um uma rede de computadores com, com computadores doados e tal e a gente ensinou Python ensinou manutenção de computadores configuração de Linux e rede também para um certo número de alunos lá foi muito difícil mas o curso aconteceu o curso aconteceu então eu pensei em, em fazer algo parecido aqui na próximo onde eu moro a ideia era conseguir um espaço com computadores né, direto com movimentos sociais ligados à, à comunidade lá né e, e, e a princípio a proposta era oferecer os cursos de forma online, oferecer aulas virtuais e presenciais o fim de semana nesse laboratório e finalmente é, pegar os melhores alunos ali, né, o pessoal que mais se dedicou, e botar eles num programa de estágio dentro da minha empresa, que na época eu estava nativa, pegando o projeto. Então a ideia é trazer o jovem para fazer parte do, do, do projeto, como estagiário, enfim, aquela coisa toda, né, de começando ali, né, começando bem a carreira. Aí veio a pandemia e destruiu tudo, cara, <laughs> os meus clientes faliram, a escola do meu filho faliu, o aí ele passou a ficar em casa em tempo integral, e, enfim, essa história de convívio é, em pessoas da mesma sala deixou de ser algo seguro. É, apareceram inúmeros concorrentes fazendo exatamente o que eu me propunha fazer, mas... É, sem cobrar pelo material. Então o cara te leva para um bootcamp, que a minha ideia era fazer um bootcamp mesmo, um bootcamp virtual, mas em sua maior parte, com algumas aulas presenciais. E hoje em dia você tem aí grupos oferecendo bootcamps a troco de salários, salários futuros da pessoa. Eu não tenho como combater uma concorrência dessas, porque eles não têm capital. O capital deles é um capital de, de venture capital, que basicamente são startups que não lucram, elas recebem investimento e. e e operam usando esse investimento. E aí quando acaba o dinheiro da, do investimento, eles pedem um novo, uma nova rodada, isso é uma nova rodada de investimentos. É, então muito provavelmente muitas dessas empresas nem dá lucro, elas vão dar nunca na história, elas vão dar lucro. Então não tem como competir com isso, porque eu acho esse um modelo bizarro, na minha opinião, isso foi a maior, é uma das maiores bizarrices do capitalismo. Não que eu seja contra o capitalismo nem nada, mas é bizarro demais para mim. mim, é bizarro demais. Eu acho que dá para começar alguma coisa pequena e evoluindo, baby steps, coisa e tal mas infelizmente eu perdi esse bonde, perdi a grana, perdi todos os oportunidades que eu tinha para botar esse projeto em prática. Eu não sei mais o que eu faço agora com relação a esse projetos. sendo bem sincero com vocês, tá? E, e toda a pandemia ela afetou muito, inclusive é, o, o, os rumos do canal, né? O rumo, o canal não era para um, não era um canal sério, né? o canal era um canal de comédia, digamos. assim. Eu criar esquetes, fazendo chacota de outras distros, né? incorporando um personagem chamado Jeintuber. Mas eu vi que tinha ali uma demanda, tinha uma necessidade, as pessoas queriam saber mais sobre o Gentoo eu falei, putz, eu não vou criar um canal cheio de hater <laughs> para divulgar uma coisa legal. Então eu dei uma segurada na onda, sem falar que eu não tenho graça nenhuma. Eu acabei segurando a onda e, e, e acabei partindo para mostrando conteúdos aí pra galera sobre Gentoo. aproveitei a oportunidade para dominar um pouco mais as ferramentas de edição de vídeo, edição de áudio, que eu não tinha noção de como isso funcionava. Como é que funciona o ciclo de um vídeo do YouTube? Como é que publica um vídeo? O que é importante ter num vídeo? Essa coisa toda. Então, o, o canal, inicialmente, ele começou como um laboratório para eu me pegar um pouco mais de intimidade, para eu ter um pouco mais de intimidade com, com essas ferramentas, com esse tipo de mídia, que eu nunca tive contato. A produção de vídeo eu nunca tive, né? Eu tive podcast, mas eu nunca tive produção de vídeo em massa, né? Tudo bem que é, eu tenho um canal no Vimeo, que é de 2008 ou 2009, onde eu tenho uns. Dez ou 12 vídeos lá. É, eu basicamente ensino Linux e... Linux e comando E ensino como instalar o Gentoo. Mas eu não tinha nenhum tipo de preparo. Eu só gravei e publiquei. Não, não fiz edição é, sofisticada nem nada disso, tá? Nem adianta procurar porque não vale tanto a pena não. Material. Mas eu fiquei... Então eu fiquei meio que no limbo. O que aconteceu comigo é que eu fiquei no limbo, literalmente no limbo ali, flutuando no éter, é, sem muito, sem muitas reflexivas, nesse meu, nesse meu tempo eu tentei montar um e-commerce, não deu muito certo. Os produtos que eu comprei eu não comprei no preço bom e no final do conto acabou encalhando. É, eu tive a impressão de que eu entendia do mercado que estava entrando, mas eu fui ver que eu não entendia nada do mercado. Não foi um prejuízo grande. Mas foi um dos tropeços que eu tive no meio da pandemia. E eu sempre tive, como eu falei, né, eu tive muita dificuldade de fazer qualquer coisa em horário comercial aqui por causa do meu filho, que a escola dele faliu, então ele ficava em casa. Isso limitou muito as minhas possibilidades. Eu, cara, eu recusei um sem número de, de propostas de trabalho, projeto. Eu realmente não, tinha, não tenho condições de entregar esses projetos com esse moleque em casa. É, e mesmo o distrohopper, eu prometi muitas coisas que eu acabei não cumprindo é, muito por causa disso também estou tentando montar os cursos, já está em alguns meses que eu estou prometendo esses cursos. Eles estão em andamento, mas eu tenho uma janela muito pequena de, de horas para gravar. É coisa de duas, três horas por, por dia que eu tenho. É, fora esse tempo, eu estou o tempo inteiro com, com meu filho, ou tem barulho em casa, alguma coisa assim. Geralmente duas ou três horas não dá, porque eu não faço só canal, né? Então eu não faço só canal, não faço só curso, eu faço outras coisas. Eu tento estudar, tenho a faculdade que eu tô terminando, tem aquela coisa toda, e é muito complicado eu juntar tudo isso e condensar isso em duas ou três horas. Fim de semana eu não tenho. Geralmente, fim de semana eu não consigo fazer nada pro fim de semana. É, durante a semana eu fico com o moleque, no fim de semana eu também fico com ele. Então, no final das contas, eu tô refém. Dessa situação... A gente optou em não... É, gastar dinheiro mandando moleque para a escola... Porque estavam os índices de, de, de contaminação muito grandes... A gente preferiu não contratar uma pessoa... Que muitos amigos meus... Que são os Contrataram babás... Para ficar em casa... Tomando conta dos filhos em casa... Mas eu... Aí eu lembro da cuidadora da minha avó... Que pegou Covid... E foi cuidar da minha avó com Covid... Que levou a minha avó ao falecimento... não uma época de pandemia... A gente não vacilou com isso... É, mas agora nós temos novidades... Com relação a isso... Né? Essa mudança... É, vai trazer mudanças pro canal também. Tá? Primeiramente, olha só, temos uma câmera agora. É uma webcam chinesa sem marca que funciona muito bem. Então tô, tô, tô de boa. É, enquanto ela funcionar, né? Tô de boa. Ah, ah daqui por diante a gente vai ter mais vídeos com a minha cara agora porque o setup está menos complicado né antigamente o setup era muito complicado eu tinha que usar o droidcam o droidcam ele tem um lag muito grande no vídeo é difícil de acertar a qualidade do vídeo não era boa não tinha uma ergonomia boa então eu batia na mesa o celular tombava não era nada prático agora não agora tem uma câmera que tem um clipezinho ele tá fixo no meu monitor e como vocês veem essa é a minha mesa que eu compartilho com meu filho cheia de legos e potes de danone então é uma bagunça eu fiz questão de não arrumar para vocês verem porque isso aqui é um retrato da minha vida. E finalmente a gente topou. A gente... Meu filho está passando por um momento muito energético, digamos assim, e ele está muito estressado. Então, o que ele não estressou na pandemia inteira, ele está estressando agora, porque ele tá vendo muita criança na rua, ele, ele olha pela janela e vê a criança no parquinho. Na sacada tem uma criança com várias crianças brincando. Ele começou a ficar muito estressado com isso, ele começou a pedir muito mais para a gente levar ele no parquinho e tal, então a gente começou a ceder. A gente passou a frequentar o parquinho, ele com máscara, tudo certinho. Né? Até um abuso a gente cometeu aí, que a gente foi na piscina também, num horário que não tinha praticamente ninguém. Ele se divertiu com algumas crianças lá, então é, isso aumentou a energia dele e a vontade dele de interagir com outras crianças também. E é filho único, não tem primos, então infelizmente o único lugar onde ele tem contato com outras crianças seria na escola. Né? Então a gente decidiu mandar para escola para a escola pública, né? não vou gastar dinheiro com escola. Eu sigo com as minhas aulas de, as aulas que eu dou para ele de alfabetização, isso aí eu não parei, eu continuei. Ele não lê palavras, mas ele identifica todas as letras e várias sílabas, tá? E, e agora ele tá aprendendo a fazer conta. Né? Ele não fez cinco anos ainda. Ele tá ele é muito interessado nessas coisas, então o que que ele tem interesse? Assim como todo mundo, né? O que interessa para a gente é aprender rápido. É, então, Mas lá na escola ele vai ficar é basicamente na idade dele na escola, é só recreação, né? não tem alfabetização, não tem nada. Então ele já vai chegar na escola semi-alfabetizado é, para fazer aulas de recreação, cantar musiquinha, interagir com outras crianças, e principalmente tirar um pouco dessa ansiedade dele. É, de, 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 de interagir com, com outras crianças, sabe? A gente chegou no absurdo dele estar tá gritando na janela chamando o vizinho, pra vocês verem o nível do negócio. Saiu completamente do controle. Então, como na escola dele já tem alguns meses sem nenhum evento de, de Covid nem nada, aparentemente os pais conseguiram se controlar. É, os professores já estão todos vacinados também, o que já ajuda muito. Os pais e as crianças estão vacinados, muito provavelmente. Aqui onde eu moro, todo mundo tomou Janssen, é dose única, né? É, é muito fácil você saber que aqui todo mundo tomou Janssen porque você não vê ninguém de máscara mais na rua. O pessoal não usa mais máscara na rua. Todo mundo acha que a vacina tá, protege, né? E todo mundo aqui tomou Janssen. Foi um, um, uma, uma benção, eu acho. Eu acho, que foi, acho que foi uma estratégia do governo de... que a logística aqui é mais complicada, por ser um bairro mais afastado do centro. Então é melhor mandar uma vacina que é uma dose só, do que mandar duas doses, que, que, que é um pouquinho mais complicado, porque vai ter que guardar a dose extra na geladeira do pessoal, né? Porque tem que dar... Mandar a segunda dose e tal, por esse motivo, muito provavelmente a gente recebeu a adiança aqui. Dose única, tranquilo. E como eu falei, então, faz muito tempo que a gente não ouve nenhum relato, a escola se comprometeu em, em avisar os pais. Então, a escola, até pouco tempo atrás, ela ainda mandava os avisos: ó, oh, fulano tem suspeita de gripe, né? Pais, presta atenção, então a gente vai acompanhando e faz muito tempo faz, muito, faz várias semanas, assim, mais de mês, alguns meses já é, que a gente não tem nenhum tipo de relato desse tipo da escola. Tá? A escola não relatou nada, então pra gente tá tudo bem e dado o que a gente tá passando aqui em casa, vale, vale o risco. Né? Qual a implicação disso diretamente? Implica que durante meio período o moleque tá fora de casa. Isso significa que durante meio período eu vou ter uma vida de adulto de novo, olha só. <laughs> e durante o dia, não só de madrugada. Né? Eu gosto muito de madrugada, mas eu fico muito sono, porque eu tenho que acordar de dia, né? não posso dormir até meio dia, eu adoraria, mas não posso. Isso possibilita desde que eu consiga finalmente avançar nos cursos, né? avançar com consistência, porque eu vou ter seis horas por dia para me dedicar a essas coisas. E são 6 horas acordado, desperto, e não é aquela bagunça que é de madrugada que eu tô com sono. É, não, é a tardezinha, vou estar desperto ali. Então vai dar para produzir conteúdo pro canal, vai dar para produzir curso, vai dar para pegar meus frilas, vai dar para começar a retomar minha vida, certo? E aí que começam as implicações todas para o canal, não é mesmo? Eu já tinha comentado com vocês em um outro vídeo sobre essa questão de monetizar ou não monetizar o canal. Como é que seria essa monetização? Eu falei da importância da monetização para o canal. Por quê? Porque a partir do momento que eu começar a pegar projeto, o canal vira um projeto também e é um projeto que ele tem que se pagar de certa forma. Ele precisa dar lucro, mas ele não pode me dar prejuízo. Então é, é esquema totalmente empresarial, assim que eu quero montar a estrutura que eu quero montar aqui pro canal, uma estrutura meio que de empresa, que é o quê? o tempo gasto para produção de vídeo. Então quanto tempo eu demorei para produzir esse vídeo? Quanto tempo isso que lá? Então a ideia é empatar o custo da produção com o retorno. O retorno via AdSense é, é, é ridículo, tá? Via AdSense. Não rola os meus vídeos, tem poucas visualizações. É, não dá pra contar com eles. Eu tô em busca de parcerias que não sejam armadilhas para anunciar aqui no canal. O que mais aparece é VPN, mas VPN tem um problema muito sério, que tem VPNs maiores comprando VPNs menores. E essas VPNs maiores têm acordos com governos. Então eu não posso chegar aqui para vocês anunciar uma VPN, e aí vocês contratam essa VPN, e o governo, sei lá de qual lugar, processa você porque a, a empresa não é confiável. Então, eu prefiro não mexer com essa história de VPN. E, e, e Enfim, apareceram algumas propostas de, de parceria comercial, mas são parcerias que ou eu não tenho perna para assumir, ou de produtos que eu não confio, tá? Então, eu tenho essa dificuldade em conseguir parcerias para patrocinar o um canal, por enquanto, pelo menos, né? Parece, mas até agora eu não achei nada que fosse interessante para o canal. Eu pensei em colocar alguns links de afiliado... É... Aqui no canal, para quem quiser comprar alguma coisa, é, compra e quiser deixar uma gorjeta para o canal, compra usando o link do canal, é uma possibilidade. É, parcerias com hospedagem também, eu estou visualizando o que pode funcionar, mas os modelos ainda não estão claros para mim, eu preciso realmente sentar e fazer a engenharia financeira dessas coisas todas para ver se eu consigo pelo menos empatar com o custo de produção. Como é que funciona? Vou te explicar. É, no mercado, quando eu vou fazer um projeto, eu cobro por hora. A minha hora de trabalho leva em conta uma série de coisas, dentre elas, meu custo de vida, planos, planejamento, troca de máquina, todas essas coisas que eu tenho que fazer, né? senão eu fico na roça. né? Então isso gera um valor de hora que eu costumo cobrar para o projeto, né? e obviamente no projeto eu faço uma estimativa de horas que o projeto vai durar, e, e, e trabalho aquela quantidade de horas, recebo aquela quantidade de dinheiro e fecho minhas contas tá tudo certo. Então é assim que se calcula a hora. né? É, aqui no YouTube. Um vídeo bom, um vídeo bom que eu faço, é, ele dá 4 dólares mais ou menos, por enquanto. Um vídeo bom. Um vídeo com mais de 1.500 visualizações e tal, ele dá mais ou menos uns 4 dólares cada um. Só que eu gasto, sei lá, pelo menos 2 horas, no mínimo, no mínimo, no mínimo duas horas pra eu produzir todos os. Produzir os vídeos do canal. Porque o tempo de gravação, que geralmente eu faço gravações um pouco mais longas, principalmente de madrugada, tá? De madrugada eu costumo falar mais, é, porque eu tô com sono, o raciocínio tá meio lento, então eu falo mais, eu falo mais devagar, então eu tenho mais horas de vídeo para editar. Mesmo que o resultado seja um vídeo de 20 minutos, muito provavelmente eu gravei mais de uma hora, eu edito bastante os vídeos. Então no final das contas, é, é, não paga. Não paga. 2 é dólares por hora que eu faço no canal, não é nada. Então seria interessante para mim ter outras alternativas para para manter o canal funcionando, né? Eu já pensei em clube de membros, né? Clube de membros basicamente é você aí paga uma assinatura e eu te dou alguns benefícios por você ser um membro do canal. Geralmente nos outros canais o benefício é canal de contato direto comigo no Telegram, pode ser vídeos exclusivos, esse tipo de coisa. Eu nunca nem cogitei essa possibilidade porque eu não tenho condições e nem tempo de produzir esses vídeos exclusivos. O que pode mudar agora com meu filho indo para a escola? Parcialmente, né? Porque está no esquema de rodízio ainda, então semana sem semana não, é, ele vai estar tá na escola. Significa que eu talvez consiga produzir cursos de coisas, não adianta produzir para o canal porque não tem retorno. Essa é uma coisa muito importante, tá? Porque eu li muita gente do começo do canal. Tem muita gente que me acompanha desde o começo. Tem muita gente que deixou de me acompanhar porque eu mudei o tema, porque eu mudei o tom, porque eu comecei a falar um pouco mais de política. E, e, e assim, o canal cresceu demais. Como eu falei para vocês, como vocês viram ali. Cara, no vídeo 44 eu tinha 100 inscritos, agora eu tô com 2.500, sendo que 100 deles eu ganhei na última semana. O canal ele tá crescendo, ele tá pegando uma atração. É e ele tá crescendo de forma orgânica o que é mais legal, porque não tá aparecendo tanta gente aleatória, maluca aqui, isso por, principalmente porque nenhum vídeo meu bombou até hoje tá? nenhum vídeo meu viralizou, todos os meus vídeos têm uma média ali mais ou menos segura mas nenhum vídeo meu passou de 10 mil inscritos nada de 10 mil visualizações 20 mil, nada disso, então por isso que não tem gente sem noção por aqui por enquanto, o crescimento tá orgânico tá saudável, mas tem alguns padrões que eu percebi e eu fui mudando esses padrões conforme o tempo foi passando, principalmente depois que eu percebi que o canal poderia ser, primeiro, uma fonte de é, de renda de válvula de escape é, e um lugar onde eu poderia anunciar os meus serviços um lugar onde eu poderia fazer bons amigos tá todas essas coisas passam pela minha cabeça e eu não conseguiria fazer isso com pouca, muito poucas visualizações tá então vou dar um exemplo para vocês aqui ó quando eu falei do fedora aqui ó dois anos atrás 700 views nessa época o canal tinha 10 inscritos tá só para vocês saberem quando o Gentuber 2 saiu foi para o ar Dois anos atrás eu tinha 10 inscritos. Eu comecei o canal com zero inscritos, tá? Eu não, não sei nem pros meus amigos. Tem muita gente que até hoje me pergunta, cara, aquele canal é seu? Inclusive aconteceu semana passada, né? Um, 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 um brother meu de tempos já, ele assinou, ele, ele era inscrito do canal já tem um bom tempo. E ele descobriu só agora, um ano depois, que, que o canal é meu. É, é, acontece. O canal, ele começou um pouco com a pegada de falar do, do Gentoo. Né, e explorar um pouco mais de em Nessa época, inclusive, eu gravava no formato ultra wide, que foi até uma dica do nosso do nosso colega internacional. Aí esqueci o nome dele agora, mas ele usa o, o avatar dele é do internacional lá do lá de Porto Alegre e, e ele me deu o toque de que putz, cara. Eu não sei se você tem um monitor. Muito bom, essa resolução não serve. Com o tempo eu fui melhorando o canal, fui melhorando esses pequenos detalhes e isso foi aumentando o volume de pessoas chegando, né? Porque conforme você melhora o vídeo, tem mais visualização, as pessoas assistem, elas assistem mais o vídeo, né? Porque é mais confortável para elas, elas ficam, vão ficando. Então, por isso que é importante investir nessas coisas. Né? Mas eu comecei a ideia do canal falando de Gentoo, mas eu falava do Gentoo, falava de coisas específicas do Gentoo, né? Aí, como é que instala software e tal. Eu fui atirando que para todos os lados para ver o que poderia dar mais certo e aí eu resolvi montar um curso não vou fazer um curso de GoLang tá aqui ó o curso de GoLang cara ele, ele foi decaindo de um jeito que é, é inacreditável tirando esse aqui que é um assunto mais específico né que é a estrutura de dados tal cara teve vídeo meu de GoLang que deu 20 visualizações é que agora deu um pouco mais porque o canal cresceu e esses vídeos antigos, mesmo quando eles voltam. Mas tinha vídeo com 20 visualizações. É, eu tava com mil inscritos no canal, tinha 20 visualizações. Então, como eu via, quando eu comparava para comparar, tipo aqui, ó, CDE 400 views, e eu comparava com Golang 33, sabe? Aí eu falava de VIN, de, de, de um editor de texto micro, dava 200, falava de Fedora, dava 600, sabe? É, eu percebi que não era interessante para o canal ter esse tipo de conteúdo. Apesar de que o, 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 o canal no começo era um pouco esquisito, porque algumas distros eu não podia falar. É, é, a quantidade de hate que eu tomava quando eu falava do Fedora, olha aqui, ó. Uma galera dava dislike nos vídeos de Fedora. Toda vez que eu ia falar do Fedora, era uma briga nos comentários. E aí eu, eu falei muito pouco de Fedora no começo do canal. Porque o público não aceitava. Então a impressão que eu fiquei é que eu criei um. Eu, eu, eu comecei o canal com um público mais hacker, Art Linux, Void, Kiss e tal. E quando eu começava a falar de distribuições que não eram esse padrão que elas queriam, é, gerava um hate danado e tal. Gobolinux, cara, eu não falei nada de errado no, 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 no do Gobolinux aqui. Deu 600 visualizações e, e, e 10% 11% das pessoas não gostaram do vídeo. Esse aqui do Fedora quase 20% das pessoas não gostaram do vídeo. Então, é, eu, eu sempre, eu não é que eu me guiei, mas eu, eu sempre usei como temperatura é, o like e dislike, né? Então, se a pessoa, eu boto um vídeo e tem muito dislike, é muito provavelmente eu não vou falar disso tudo de novo. Então, Gobolinux, provavelmente eu não vou falar nunca mais, aqui no canal, sabe? Mas o Fedora, o Fedora foi uma conquista, porque eu fui batendo na tecla, fui batendo na tecla, depois eu descobri que o Fedora no Brasil ele tem uma galera meio maluca aí, que se assemelha a uma seita. Temos um vídeo sobre seitas, que não aceita outra coisa que não seja o Fedora, então, meu, paciência, eu não tenho paciência para vocês também não. Bloqueei uma galera nesse meu tempo, tá, gente? Bloqueei uma galera, porque o cara nem que chegava xingando. eu, eu... Bloquei, na verdade eu não bloqueei, eu silenciei o que é mais cruel, porque ninguém valeu o caro. O cara pode escrever o que ele quiser nos comentários, ninguém vai ler, eu não vou ler também. Mas é, foi difícil, cara, porque toda vez que eu falava de determinados assuntos, eu um, um feedback muito ruim. É, até que eu tomei a decisão de não falar mais do, do Gentoo, do canal deixar de ser um canal voltado para Gentoo e virar um canal de Linux. Que foi quando eu fiz a virada de chave, que foi no começo do ano, quando eu, eu, o canal virou do Hopper, justamente para poder sair um pouco dessa coisa do Gentoo. Do, do, do e eu sempre sou cobrado muito sobre isso. Ah, mas cadê os vídeos de Gentoo? Cadê os vídeos de o, o meu problema. Aí eu tenho um outro problema, tá? O outro problema é que o meu computador está definhando. E eu não tenho dinheiro para comprar outro, então literalmente se meu computador morrer, acaba o canal. O computador ele tá definhando, porque ele é um computador que eu montei para fazer um projeto. Fiz o projeto, então ele se pagou, tudo certinho, né? Aqui em casa eu geralmente troco de computador quando eu começo projetos grandes e médios. E aí eu dou uma melhorada na máquina e tal, faço investimento porque faz parte, né? Então minha máquina não é ostentação para quem aí é imagina que não, o cara tá ostentando, não é ostentação, o cara é trabalho, bicho. Trabalho. Então, cada projeto que eu pego, eu vou melhorando um pouquinho ele, troco um componente que tá mais velhinho vou fazendo upgrade. Então, cada projeto, um técnico do projeto é investimento no equipamento, porque é ferramenta de trabalho, não é o só. Ferramenta de trabalho precisa dele funcionando e funcionando bem, funcionando rápido e tal. E esse meu computador inteiro já passou da data de validade, tá? Para nos meus critérios, eu troco o meu computador a cada cinco anos, não importa o que aconteça, tá? Ele deixa de ser computador principal e, e vira um computador secundário, é, é, é o que a gente chama aqui em casa de vai para reserva. Então, ele vai para reserva, ele fica num cantinho ali guardadinho bonitinho. Caso aconteça alguma coisa, ele não for tão velho, ele vem para Ativa para não me deixar na mão. Então eu sempre tenho dois computadores, um na Ativa e outro na reserva, justamente para evitar de eu ficar sem computador no meio de um projeto. Que acontece e é terrível, porque o cliente não quer saber, né? Principalmente quando é freela. Quando é freela, cara, você pisou no cara não se chama, é simples assim. É assim que funciona, tá? E não importa se morreu a mãe, morreu o cachorro, não importa, cara. O que importa é o prazo, e o prazo tem que ser respeitado. Essa é a minha forma de trabalhar. Eu cheguei a fazer um vídeo bem, bem comprido sobre esse assunto, sabe? É, mas ele nunca saiu da edição. E, e eu fiquei sem HD. Quem acompanha o canal sabe que eu tenho um problema crônico com um dos meus SSDs, eu já cogitei jogar ele no lixo algumas vezes né? deu defeito, parou de funcionar, eu tirei da máquina, depois botei na máquina de novo eu insisti e tal, então é, é um problema que sempre volta, eu achava que o problema era o bitrefs, mas eu botei outro sistema de arquivos, também deu problema, então o SSD é que ele vira e mexe, ele dá um soluço e, e eu fico muito preocupado com isso é, e, e eu fui ficando sem espaço em isso, por causa desse tipo de coisa. Porque eu tinha que ficar. Eu não posso deixar nada de importante nesse SSD. Então eu tenho que realocar esses dados em outros lugares. Então é, isso me deixa menos espaço para fazer outras coisas. Né? Sem falar na questão do tempo. Tá? No começo da pandemia eu tinha muito mais tempo do que agora, no final. Porque o meu filho... O perfil do meu filho mudou muito, né? O meu filho, ele, ele era uma pessoa mais... Ele me demandava muito menos do que ele tá me demandando agora. E, bicho... É muito cansaço, é... Então, eu fiquei meio sem tempo de, de, de ficar gerenciando o Gentoo. É... Principalmente a questão, principalmente gerenciar um Gentoo com pouco espaço em disco, tá? Quem, quem usa, tem já usa Gentoo tá ligado aí que espaço em disco é um problema e, e, e dá para resolver, mas você tem que ficar rebolando. Eu cheguei a fazer build cara. Acho que o momento que eu deixei o Gentoo de lado, acho que fui fazer uma build de browser. Eu, eu tive que, eu tinha que ficar é, movendo arquivo, tirando arquivos da partição onde tava o, o Gentoo para outros lugares, porque a build tava comendo todo o meu HD. E não rolou, cara. E aí eu pensei: putz, eu preciso ser um pouco mais prático em algumas coisas. E aí eu comecei a, a, a alternar Gentoo, com Gentoo, Fedora. E eu fiquei alternando mais do que eu alternava antes. É, e numa dessas crises de falta de HD eu precisava fazer backup. Eu fiz um backup do, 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 da administração do Gentoo e, e apaguei ele da máquina. Enfim, usei o espaço em disco de outra forma. Mas esse problema eu resolvi, parcialmente, e não sei por quanto tempo. Eu tomei coragem e comprei um SSD NVMe, NVMe. O problema é que a minha placa-mãe placa é uma placa-mãe enxuta, ela é muito pequenininha. Então a, o slot ele fica embaixo da placa de vídeo e minha placa de vídeo esquenta muito. Eu comprei no passado um NVMe da KingSpec, paguei muito barato. E ele durou 6 horas. Não sei o que aconteceu, mas depois de 6 horas ele, ele ficava resetando. O device ele ficava resetando. Então toda vez que eu fazia um acesso de leitura no SSD, ele desligava e sumia do barra dev. E aí eu tinha que rebootar a máquina para ele parecer. Achei que era um problema do Linux, botei no Windows, mesma coisa. Tá, Então o hardware foi pro saco mesmo. Eu fiz um reballing, foi até engraçado, eu botei ele no forno. Eu falei, já ah, tá ferrado mesmo. A garantia não. Num... A garantia esquisita. Aí eu vi lá que a galera... Muita gente reclamando. Da qualidade skin spec, então acho que ele foi feito com solda de uma qualidade. Botei no forno o menino lá, segui umas dicas da internet aí, eu tenho um termômetro e tudo, né? Botei ele no forno um pouquinho, para ele fazer um rebar, hein, derreter as bolinhas e colar de novo ali em algum módulo, alguma coisa. É, ele funcionou por mais quatro horas e depois ele morreu de novo. Então o problema realmente foi um problema de, de, de construção. Né? Ele foi construído com uma solda barata e que não aguenta a temperatura. Dessa vez eu comprei um, um NVME aqui de uma marca. Um pouquinho mais rechonchuda, e eu vou botar ele lá no meio do inferno mesmo. Ele vai ficar entre a minha placa-mãe e a GPU. Segundo testes que eu vi na internet, isso não afeta o desempenho das SSD, mas diminui a vida útil dele. Estou ciente disso, mas eu não tenho o que fazer agora. É, não dá para botar nem dissipador, porque eu não posso tirar as etiquetas que tem em cima dos, dos chips para botar um thermal pad Enfim, é, eu tenho que esperar a garantia acabar para poder proteger ele contra o calor. Né? E a garantia é longa, a garantia é. Três anos, três anos e alguma coisa. Mas chegando esse NVMe, eu vou botar o, eu, aí eu vou botar o Gentoo de volta, porque aí muda a situação. Porque eu vou ter é, mais espaço para tudo. Vou ter mais espaço para distro, vou ter mais espaço para minha home, vou ter mais espaço para um monte de coisa. Tudo bem que essa SSD eu não vou confiar tanto nele por enquanto. Eu vou esperar um pouquinho, ver se ele não vai fritar, para não perder dados, essa coisa toda. Mas os sistemas operacionais eu vou migrar eles todos para o NVMe. Logo de cara, o Gentoo vai entrar de volta, e grande estilo, com bastante espaço livre, o Nix também vai entrar, que o Nix é outro também que precisa bastante espaço. É, então fiquem tranquilos quanto a é isso. A princípio, eu vou ter mais tempo para produzir conteúdo como cursos e conteúdos é, de vídeo também, vídeos mais complexos, né? E agora eu gasto menos tempo porque eu tenho, uma, eu tenho um jeito de fazer os reviews é, que não me toma mais tempo do que é o necessário, né? com exceção de algumas distribuições que às vezes eu quero fazer testes um pouco mais completos, e eu tenho, eu tenho, eu costumo até dizer que eu tenho um budget de tempo durante a semana para gastar com vídeo, né? Então cada assunto que eu quero falar tem um espaço, tem uma janela de tempo que eu posso usar, e se eu passo dessa janela, eu aborto o vídeo, né? Isso aconteceu com a Regata, por exemplo. Eu enfrentei alguns problemas com o Regata, e eu já tinha gastado muito tempo com o Regata, tipo, o, o, o Regata sozinho ele tomou uma semana. <laughs> do tempo que eu tinha. No final das contas, eu não gostei do resultado do, dos resultados que eu tive. Para não ser injusto com a galera e fazer um vídeo detonando a distro, eu preferi não lançar o vídeo. É, muita gente perguntou para mim o que aconteceu, me cobrou. Não, vai lá, fala para os caras, mano, é, é, não dá, bicho, não dá. Tipo, eu não posso. É, eu fiquei um dia, eu fiquei praticamente uma tarde inteira pendurado lá com os caras durante uns vídeos. Eu não posso fazer esse tipo de coisa. Eu não tenho tempo para fazer isso, tá? Então é quando a distro é um pouquinho mais complicada, eu aborto o vídeo. Então, fiquem sabendo, né? Se você pedir uma distro, eu falei que ia fazer, eu falei que estava fazendo, e o vídeo não saiu porque eu abortei, tá? E a lista de vídeos abortados é enorme. É uma questão racional. Então, tem essa questão também, tá? De, de tempo, vídeo é uma questão importante, eu tenho que pensar nisso, senão eu vou ser escravo do YouTube, não vou ganhar nada, vou, vou pagar para trabalhar, não é assim que funciona. O canal não precisa me sustentar, apesar que eu adoraria, mas o, o, o canal não precisa me sustentar, mas o canal, ele pelo menos tem que Valer a hora que eu invisto nele, certo? Essa é uma preocupação que eu tenho, é, mas é muito mercenarismo. É, é mercenarismo, cara. Tô mercenário, é isso, esse é o mundo que a gente vive, infelizmente, tá? É isso, né? Não tô nem dizendo que tem que ficar milionário, tô dizendo que meu, o meu, negócio tem que se pagar, porque senão eu vou ficar zanzando em fora de WordPress aí procurando frio Não posso não comer, certo? Mas fiquem tranquilo quanto a isso, tá? É, vou abandonar o canal nem nada, não. O que pode acontecer é eu diminuir um pouco a frequência do a frequência do, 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 dos lançamentos e principalmente a mudança do perfil dos vídeos. Né? Se eu estou lançando muito vídeo desses vídeos mais apelativos, de distribuições grandes, populares e vídeos mais rasos, é porque é, é isso. Né? Porque os vídeos mais complicados de fazer, eles me tomam bastante tempo fazer e nem sempre consigo fazer do jeito que eu gostaria de fazer. Mas é, essa é uma possibilidade... Que eu estava falando do clube de membros, né? Como meu filho voltando para a escola, talvez exista a possibilidade de eu oferecer um curso qualquer, que a gente pode resolver o curso por enquete, inclusive. tá? Eu deixo a enquete para os membros, os membros decidem qual curso que eles querem que eu faça, que eu, que eu produza para eles para o mês seguinte, tá? Então a minha ideia é o quê? É, é, seria entregar um curso por mês, um curso completão, estilo Hackerman, é, sobre assuntos que quer. Puta, mas vamos entrar aqui no Firewall. Beleza, vamos entrar no Firewall. Vou gravar um videozão sobre faro para o mês seguinte. Vou produzir um conteúdo bacana sobre faro para o mês seguinte. Nossa, cara, eu queria muito o curso de Gentoo. Beleza. Vamos fazer um curso de Gentoo ali, ó. Mole é bem feitinho, pegando na mão e tal, trocando ideia, porque os membros têm, têm teriam acesso mais direto a mim, por exemplo, né, supostamente Estou falando tudo supostamente, tá, mas é um modelo que outros canais adotam e de repente eu posso adotar isso pro meu canal, por quê? porque esses vídeos, se eu botar no meu canal, eles não dão view, igual os vídeos de Go Todo, aliás, todos os tutoriais que eu posto no meu canal não dão view, tá, qualquer coisa que eu ensino a pessoa fazer alguma coisa não dá view com exceção dos vídeos do BitreFS, tá, mas não é tutorial é, basicamente eu mostrando o que eu faço. toda então, vez que eu mostro o que eu faço, dá certo. Se eu ensinar como faz, não dá. Tá? É, então, esses vídeos de ensinando coisas, é muito provável monte um clube de membros e comece a oferecer esse conteúdo como clube de membros, mas não o, os vídeos que eu já prometi, tá? Os vídeos que eu já prometi eu vou cumprir, que é o, o Linux Fácil e o, o Golang para sistemas. Tá? Esses dois vídeos eu vou... Eu vou cumprir o combinado. Eu vou postar eles inicialmente no canal do Strawhopper. Se não rolar, eu migro eles para o canal da Quebrada Digital, que é o canal de cursos lá que eu queria montar e que deu errado. Mas aí eu vou botando lá porque lá só vai ter gente interessada nesse tipo de conteúdo. É, e aqui para o canal eu, eu deixo só para os membros mesmo. E aí os membros têm controle maior do que eles podem pedir, tá? Ah, mas o clube de membros, valores tal, não sei, não sei valores, não faço ideia, não, porque é uma coisa que eu não pensei realmente, tá? Eu prefiro mil vezes tirar dinheiro do YouTube é, do que tirar dinheiro de vocês, tá? <laughs> A questão é que o YouTube tá pagando muito pouco, o YouTube tá pagando muito pouco e ele não compensa o custo que eu tenho de produção de material, quase um vídeo por dia, né? Vídeo dia sim, dia não, praticamente. Se eu for parar para olhar, eu tô jogando dinheiro fora, tá? Estou gastando com eletricidade, estou gastando com comprando equipamento e não estou retorno praticamente nenhum. Certo? E, nesse, e aproveitando também, né? Eu estava eu pensando em criar um site, com fórum, alguma coisa assim, para o pessoal do canal trocar ideia. A ideia do site é ser uma versão moderna do Distrowatch. Tá? Então eu quero que ele seja um observatório de distros, né, que ele fique ali mostrando o lançamento, Ela lançou, distro tal novo, então ali vai ser um canal mesmo, você consegue se informar e saber dos lançamentos da distros, que cada um, então é um, é um processo editorial extra que eu teria que fazer na minha vida, né? Mas que pode ter retornos bem interessantes também. E agora, como eu fui indo para a escola, é uma possibilidade, tá? Então o site está mais ou menos tá em fase de planejamento, tá? É um site e um app também. Está em fase de planejamento, não tem data para sair. E, e, mas a ideia é que ele seja um, uma alternativa ao Distrowatch, mais moderno, um pouquinho mais. Com visão um pouquinho mais atraente, que funcione no mobile direitinho, e que as pessoas que gostam de saber novidades de distros elas podem ir lá e, e ficar sabendo o que está acontecendo com as distros aí. Ou seja, né, aos poucos eu estou criando o Liquid Media Group, <laughs> né? Que é um, uma empresa de mídia. Que é focado em produzir conteúdo, cara. Como eu falei para vocês, mano, se eu receber pra fazer isso, eu adoro fazer, eu faço, tá? É, eu adoro fazer e eu faço. Então, mas eu preciso ganhar alguma coisa com isso. Então a minha ideia é o quê? Fazer um esforço gigantesco, estruturar essas coisas todas que eu quero fazer, com esse tempo extra que eu vou ganhar do meu filho na escola, então eu vou ralar bastante, para conseguir estabilizar esse canal com conteúdo bacana, estabilizar a entrega de cursos, produzir conteúdo para os outros canais também. Tem um canal, eu, eu é um canal de opinião. Que eu queria fazer de opinião minha sobre tecnologia, novidades políticas da tecnologia, tá sempre com abordagem política da tecnologia, não é só da notícia, é fazer comentário em cima ali do, do que foi acertado. Por exemplo, saiu uma essa semana agora aí do, do que o Facebook está querendo fazer um sistema de realidade virtual que as pessoas não saem dela. Né? Eles querem integrar um sistema de óculos com um celular, não sei o celular, que, que cria uma realidade paralela para a pessoa e que não permite logout. Então, se a pessoa está usando aparelho, ela naquele mundo ali. Isso tem várias implicações, e eu adoraria fazer um vídeo de três horas falando sobre isso, mas se eu botar nesse canal a fundo canal, eu não posso fazer isso aqui, então eu tenho outro canal para isso. né? Esse outro canal, por exemplo, já tem três vídeos gravados e eu não consigo botar no ar porque não consigo ter tempo para editar. Ou eu edito vídeo para ele, ou eu edito vídeo pro DistroHopper. Hopper. Né? E no, no, agora eu tô botando uma energia aqui. Então tem todas essas possibilidades, né? Coisas que eu tô pensando em fazer. Entre um freela e outro, né? tocando essas coisas aqui para ver se consigo fazer gerar algum tipo de renda interessante. Eu consigo viver com bem pouco, mas é, é realmente o YouTube paga muito pouco. Então Tô correndo atrás de parcerias, tô correndo atrás de, de produtos aí, enfim, links e afiliados que vocês possam usar. E vocês têm uma vantagem, né? Não é que nem né? o Pix, né? Que o Pix, você deixa ali um cafezinho, né? Não, aqui ó, você vai comprar um computador, usa meu link e eu vou ganhar um caixezinho, é isso. Não muda nada o fato de você comprar o um computador, porque você ia comprar o um computador de qualquer jeito. Mas a diferença é que eu vou estar tá ganhando uma grana é, no processo, né? Não, a minha ideia não é transformar o canal numa coisa é tipo fazer videozinho de 10 minutos com três propagandas no meio, Tá, propaganda devo fazer no Merchan. Uma ideia não é essa, mas eu vou ver até onde eu consigo ir é, com o canal. Pelo menos para o canal se pagar, o canal se pagando, para mim, eu tô mais do que feliz. Né? É, eu não sei dizer qual que é o valor. Se eu, for calcular, se eu for calcular, provavelmente eu paro de fazer vídeo pro canal. Então, eu ainda não calculei quanto que eu, se eu estivesse usando essa energia que eu gasto no canal ganhando dinheiro quanto dinheiro eu ganharia. Mas eu acho que tem jeito, eu acho que dá para fazer. Ah, finalmente grandes mudanças aí, pô, equipamento chegando, né? Essa câmera chegou, pô, fazia tempo que eu queria uma câmera nova. O canal de fato mudou, tá? O canal de fato mudou. É uma estratégia eu fazer assuntos mais voltados para distribuições mais mainstream. Fazer o canal crescer é importante porque se o canal não crescer ele acaba, certo? Não tem o que fazer. E é isso. Se o canal não cresce ele acaba. Ele precisa crescer até chegar num tamanho onde justifique é, eu investir mais tempo meu para fazer o negócio andar. Então, provavelmente agora, pelo menos até o final do ano, eu vou dar uma turbinada forte no canal. Assim espero, tá? De turbinar ele de conteúdo trazer os conteúdos um pouco mais complexos, estruturar clube de membros, estruturar, será Patreon, essas coisas todas para quem tiver realmente afim de ajudar é, o, ma, uma, a manutenção do canal, criar alguns alguns produtos aí para a galera consumir, canequinha, não sei, trazer um pouco de mudar um pouco das artes que eu uso no canal, né? Criar umas marcas para o canal porque eu uso muita coisa que eu pego no Google, né? Tem lá a Creative como eu estou usando. É, mas isso é complicado. Então, o grilinho, eu preciso desenhar um grilinho, eu preciso desenhar um logotipo, um avatar novo pro canal, esse tipo de coisa, eu preciso fazer para poder quem tiver afim aí de, de usar uma camiseta, um moletom do canal do Hopper, por que não? Eu eu usaria, eu usaria de vários canais que eu assino, inclusive, porque eu acho bacana, eu quero cruzar na rua com alguém que entenda, opa, eu assisto esse canal é legal isso eu acho muito legal então eu queria produzir camiseta caneca essas coisas todas pra para pra ajudar no marketing do, do canal fazer o canal crescer e de repente cara viver do canal porque não não né? se, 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 se essa possibilidade tiver na mesma eu pego eu topo né se eu a gente conseguir estruturar uma coisa bacana, né, um conteúdo que seja legal, mas que chegue em mais pessoas. É, não adianta nada. Eu vou dar um exemplo para vocês que eu fiquei bem triste porque eu gastei um tempinho produzindo o vídeo da internet, né? Esse vídeo da internet aqui foi um vídeo que me tomou um tempinho. Eu gastei mais do que duas horas pra fazer ele. Então não foi nada. Não foi o fim do mundo não, tá gente. Eu gastei mais do que duas horas para produzir esse vídeo e, e, e foi um vídeo de um assunto que eu queria muito falar. É um vídeo super elogiado. Todos os comentários, a galera falando: Caraca, não tinha pensado nisso. Caraca, pô, é verdade. Nossa, gente, eu tô pensando nisso há algum tempo. Quer dizer, é um vídeo que tocou as pessoas e ele teve em uma semana 800 visualizações. Percebe? Olha aqui, cara. O do Fedora que eu lancei na sexta-feira ou na quinta. 1700, Pop.OS, tá ligado? Então é difícil. O que eu quero falar de umas coisas um pouquinho mais profundas, eu falo e ninguém lê, ninguém, ninguém ouve, <laughs> ninguém clica, sabe? Ninguém espalha. Então, tipo, o vídeo é legal, mas você passou pro seu amigo. Você gostou, mas você passou pro seu amiguinho, entendeu? O outro vídeo que eu recebi muito elogio, todo mundo adorou, foi o vídeo de seita. Vamos ver se eu acho aqui o videozinho de seita. Olha só, o vídeo de seita, cara. Uma galera falou: Caraca, nunca tinha pensado nisso. Nossa, vou prestar atenção nisso no trabalho agora tal. Deu 724 visualizações em dois meses, sabe? É, é só comparar que veio antes, ó: Elementary OS, 2000. MX Linux, mil. Ó, o que veio depois: é, Archicraft, 1000 visualizações. Dália, do. 1.200, Clear Linux, 2000, né? Nossa, Clear Linux eu também gastei uma energia com essa distro Então é, é complicado, porque quando eu faço. Quando eu falo de assuntos que não são distribuição no geral, não dá view, cara. Não dá view. É inexplicável. Eu não sei o que acontece. Todo mundo elogia, todo mundo acha legal, mas não dá view. Né? É, então, talvez o jeito seria é, pegar esses conteúdos e, e colocar eles nos lugares apropriados, né? E, Talvez clube de membros, né? Talvez, tipo, acho que eu vi os lero-lero do Liquid. Vamos lá, filosofia com Liquid, vamos montar nossa seita, né? A gente pode fazer, não tem problema nenhum. <laughs> não tem problema nenhum. É, mas tem que prestar atenção, tá, gente? É uma estratégia. Se eu não tivesse feito as mudanças que eu fiz, o canal não teria nem mil inscritos ainda. Tá, isso eu posso dizer com uma certa segurança. Os mil inscritos chegaram, se eu não me engano, no começo do ano, né? É, os mil inscritos chegaram no começo do ano agora. E, cara, foi depois de uma avalanche de vídeos que eu fiz de distribuições maiores, sabe? Eu fiz tipo uma semana inteira de. Eu não lembro o que disso que era. Eu não lembro se era Fedora, acho que era o Elementary, acho que foi o Elementary, talvez, não lembro. É, não lembro, cara. Eu fiz uma semana inteira de uma distro dessas grandes, e emendei várias distros grandes juntas durante uma semana, e aí eu consegui chegar nos mil inscritos. Não, ah, foi, foi aqui, ó, que vem. ah Esse vídeo aqui, inclusive, foi uma resposta a isso. Ó. Eu falei do Elementary, quer dizer, eu passei uma semana inteira falando do Elementary, né? eu falei um monte do Elementary. Deu bastante visualização é, Aí eu falei do do, do, do Zorin. Olha o Zorin, cara, 4 mil views Aí eu falei do Debian, que lançou o Debian ali também Aí eu falei do Elementary de novo, deu mais 2 mil Falei do Nir, ó Tá vendo aqui, ó, Hackers Deu 800 views em um mês, cara Como é que vocês querem que eu produza conteúdo <laughs> sobre o Nir, sabe? Qual que é o problema disso? Deixa eu explicar para vocês, quando você faz um vídeo que não é bom, o YouTube interpreta muito mal o motivo desse vídeo ser, ser ruim, tá? E ele pode achar que o canal está perdendo tração e aí ele tira o canal das recomendações. Esse é o grande problema que eu tenho: em insistir em determinados temas é, durante muito tempo. Então, toda vez que eu boto um vídeo que flopa, eu boto uma sequência de vídeos que vão compensar aquele que flopou. Então, é, esse é um padrão que vocês podem observar. Então, toda vez que eu boto um vídeo que flopa, eu boto outro apelativo. Ó, eu fiz esse do, do, do Elementário, deu 600 views, para mim flopou. Pro Elementário tinha que dar mil views. Postei uma do Zurin em seguida. Tá? Postei a do Nir, flopou, postei Manjaro. É isso. Essa é a minha estratégia. <laughs> tá? Aí eu postei esse videozinho aqui, onde eu falo basicamente que em uma semana é, o canal aumentou um quinto do tamanho dele. Por causa dessa sequência aqui, em duas semanas, né? Por causa dessa sequência, tá? É importante eu ter essas sequências porque ela traz gente pro canal. E, e, e toda vez que acontece essa onda de pessoas chegando, é, os números do canal melhoram. Né? Então, você pode ver que dificilmente eu faço um vídeo que não dá mil visualizações. É muito difícil. Por quê? Mas antes do, do dessa sequência aqui, ó. Tem bem menos vídeos com mil visualizações. Você pode reparar, cara. É só pegar aqui, ó. Olha lá meus vídeos e dá uma olhada nas estatísticas. Essa é uma coisa que eu estudo bastante no meu canal e em outros canais também, tá? Que são momentos chaves e esses momentos são planejados mesmo. Então, é, eu parei de falar um pouco dessas distribuições mais malucas e tal porque tem que dar uma folga. Eu tenho que intercalar esses, essas distros mais estranhas, essas, esses assuntos mais impopulares com assuntos mais populares. Para minha sorte, tem bastante assunto duas vezes por ano. É, tem muito assunto para falar que é em abril e outubro que é quando boa parte das distros lançam versões novas. Então são meses que seria importantes eu aproveitar eles na integralidade deles ali e produzir conteúdo pra caramba para trazer gente pra caramba pro o canal crescer e se tornar sustentável. Eu começar a contratar gente, cara. Pô, o que eu mais queria na minha vida era contratar um editor ou contratar um roteirista, contratar um. De repente até um dos comentaristas aí. Um... Tem uma galera que faz os comentários dos vídeos. Que absurdo contratar esse cara para ele escrever um roteiro para mim, ou para ele fazer um. Pra ele servir de consultoria técnica, sabe? Eu escrevo o roteiro ali, o cara vai lá e dá uma ajuda, uma assessoria técnica, pra ver se eu não tô falando muita besteira, pra fazer aquele vídeo de qualidade que pode ser usado numa sala de aula numa universidade. Esse, esse é o um naipe de qualidade que eu gostaria de ter no canal. Mas primeiro, a gente precisa crescer. O canal precisa crescer. Não dá pra fazer isso com um canal de 500 inscritos. Até porque o YouTube. Outra mudança importante que teve no canal. Depois que eu monetizei mudou o canal, o canal mudou, cara, mudou. O número de visualizações mudou, né? Eu não sei dizer exatamente aqui quando quando rolou a monetização, mas foi aqui perto, cara. É no comentando comentários não foi. Eu acho que foi aqui no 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 canal com K, nesse vídeo do Cubunto, quatro meses atrás. Eu acho que foi aqui se eu não me engano, tá. E aí eu botei monetização, eu botei monetização nos vídeos e, e, cara, o YouTube passou a distribuir meus vídeos muito mais. Ó, acho que foi aqui mesmo. A maior prova disso é só você ver os números, cara. Só olha os números. Depois que eu botei propaganda nos vídeos, meu, os vídeos todos é, são entregues, né? O YouTube esconde o vídeo quando você não, quando você não bota monetização nele, tá? É, e é isso. Não tem o que fazer. É, infelizmente é uma alternativa para salvar o canal, porque como eu falei, quando eu voltar a trabalhar full time, o canal acaba. O único jeito do canal não acabar é se pelo menos ele, ele se, se eu encarar ele como um trabalho, se eu encarar ele como um projeto. E aí, para encarar ele como um projeto, tem que ter um retorno pelo menos parecido com o, com, com o retorno que eu teria com o um projeto. Senão, não dá para levar o projeto a sério. Entende? Qualquer rolê? Não é simplesmente mercenarismo, não. tá? Apesar de que muita gente não vai se convencer disso, certo? Mas é, é isso. né? Infelizmente, a alternativa é essa. A outra alternativa é o ligar para algumas das pessoas que me ligaram ao longo dessa pandemia me oferecendo emprego e pegar, um empregão e aí o canal vira projeto de fim de semana vai sair um videozinho por semana é, e no fim de semana eu vou querer de... descansar <laughs> Provavelmente eu não vou querer fazer vídeo. Aliás, esse era um problema que eu tinha nos meus podcasts. Tá? Os meus podcasts acabaram, porque eu trabalhava a semana inteira, 14 horas por dia, e aí no sábado de manhã era o tempo que eu usava para produzir o podcast, e esse sábado de manhã tava, tava fazendo falta. Sábado de manhã que eu não ia passar de moto, no um sábado de manhã que eu não jogava videogame, era um sábado de manhã que eu não brincava com, meu, com, com a minha cachorro no parque, sabe? É, é, então é, faz falta. Eu realmente tenho que encaixar isso no meio do, da minha agenda profissional. Pra funcionar. Significa que eu gosto menos do, do canal? Que eu gosto menos de. Não. Significa que eu vou vender minha opinião? Também não. Significa que eu vou poupar distos de crítica? Eu vou tentar não ser injusto, porque hater é, é um problema. Eu não quero hater do canal. Não quero gente estressada no, no, nos comentários. Não quero. Quero, porque é, isso cria. Se tudo der errado. Falar sinceramente pra vocês. Se tudo der errado, o canal esfriar e parar de crescer alguma coisa, pelo menos eu quero ter certeza que eu tenho um grupo de Telegram, eu tenho uma lista de e-mails de pessoas muito legais que fizeram parte desse rolê inteiro e que eu quero ter por perto, tá? Isso é uma coisa muito importante para mim hoje em dia, é, é conseguir escolher quem tá por perto. Quero mais ter que ficar perto de gente que eu não quero, eu quero poder ter pessoas bacanas né, do meu lado e você é a média do seu meio. Tá, nunca esqueça disso. Se você andar com gente medíocre, já sabe, tá? Eu quero ficar no meio dos gênios. Então, essa galera existe, tá aqui no canal do Strohopper, melhor comunidade de Linux do Brasil, repito, melhor comunidade de Linux do Brasil. Você tem iniciante que ele chega respeitoso, humilde, ouve. Você tem os especialistas que estão ali para ajudar e os caras ajudam mesmo. tá? E, e é importante, isso é importante para mim, formar essa comunidade, ajudar a formar essa comunidade é uma coisa muito importante para mim. Colaboro com ela como posso. Quero melhorar, quero estruturar ela, quero me expandir, quero melhorar isso, mas é, é, como eu falei, preciso de tempo. Finalmente consegui um pouco de tempo yes. é, e um pouco de energia, e a energia inclui é, que o canal não seja um sobretrabalho, que ele faça parte do trabalho. Essa é a minha meta, trabalhar 8 horas por dia, eu queria que o canal fizesse parte dessas 8 horas por dia, e não que ele fosse um trabalho extra para fazer de madrugada, como hora extra. Não é essa a minha ideia não, tá? Recapitulando, então essas são as novidades aí para os próximos 200 vídeos, tá? Curso vai ter, agora vai começar a andar, a partir de semana que vem, muito provavelmente, não sei, tá? Não vou prometer, mas muito provavelmente o curso de Linux sai na semana que vem, no final de semana, no final, de, no final da semana, porque eu vou ter tempo de gravar, que meu filho vai estar na escola. Legal. Curso de Go, Sistemas, vamos fazer um piloto. Vou lançar os primeiros episódios aqui. Se flopar, vai pro canal de pro canal Quebrado Digital. A gente começa uma nova história lá, um novo canal, uma nova produção, com novas ideias. Clube de membros? Possivelmente vai rolar. Tá, possivelmente vai rolar. Qual que, qual que são as ideias de recompensa? Curso, curso, conhecimento, conhecimento, cara. O negócio aqui é conhecimento. A gente decide os cursos, a gente faz uma enquete, é, a gente decide os cursos e aí é um mês de produção. Tá? Então todo mês os membros vão fazer uma enquete, vão sugerir alguns temas, eu vou pegar os temas que mais aparecem ali, vou montar uma enquete, a galera decide qual que é, ele entra próximo mês. Compromisso meu produzir um curso sobre aquele assunto que a comunidade pediu. Né? Então todo mês você vai ganhar um cursinho novo feito pelo Distro Hopper. Né? A princípio, esse é o prêmio, aí talvez eu crie também um canal exclusivo de, de comunicação com os membros, tá? Precisa ter é um canal exclusivo com, com, com essa galera, que é diferente dos canais que a gente tem, e, e enfim, sou uma possibilidade. Lives. Me perguntaram sobre lives. Live eu ainda não consigo fazer, tá? Porque a não sei que eu faça live à tarde. Se eu fizer live à tarde, quem vai vir? Deixa nos comentários. Você participaria de uma live do Destro Hopper à tarde? Deixa aí. Eu tenho minhas dúvidas, tá? Eu acho que o melhor horário de live é o horário que o Slack Jeff para fazer as lives dele lá. O Slack Jeff usa o melhor horário de live do mundo para fazer os negócios dele, tá? Mas é isso. Horário de live, fazer uma livezinha de vez em quando. Eu tenho conversado com algumas pessoas sobre alguns projetos para o canal, então já tem um projeto que pode ser live coding, tá? Eu ainda não, não, não vou dar muitos detalhes, mas é um projeto de software livre que pode funcionar. Aparentemente, prova de conceito dele, funciona, é, e, e aí. Vamos codar ao vivo ou algo do tipo, não sei ainda, né? É, mas vai ter conteúdo de desse tipo de produção de código voltado para software livre, vai ter umas coisas aí. É, Twitch, por enquanto, não é uma, uma possibilidade, tá? Então acho que nesse ciclo dos próximos 200 vídeos, acho que não. Mas os cursos aqui no YouTube, tranquilo, clube de membros, tranquilo. É, e o tá? essas coisas ainda não sei, talvez, mas não para o canal do tá mais para quebrada digital do que do tá? E é isso, sempre focar nesses três tipos de vídeo, né? Vídeozinho mais arroz e feijão, videozinho que traz inscrito pro canal, videozinho que massageia o ego do, do pessoal que está inscrito, né? Sempre com muita comunicação, fazendo as enquetes, tentando entender o que vocês querem, essa coisa toda, porque o resultado, na minha opinião, está dando certo. Nenhum vídeo viralizou, nenhum vídeo viralizou, mas ok. Eu prefiro ter um certo número de, de visualizações, todo vídeo que eu faço, do que ter um pico de 80 mil visualizações e entrar um monte de hater aqui me desanimar de fazer o canal e aí eu não consigo mais produzir e aí o canal cai e eu vou ter 50 views por vídeo depois não já nada sabe é, esse é um padrão que se repete muito no fim de participar dele não é isso eu acho que agora vai rolar cara eu acho que agora vai rolar eu acho que agora o canal vai para onde para onde eu gostaria que ele fosse né canal de Hopper unleashed pelo menos meio período por dia durante duas semanas por mês já é alguma coisa já é alguma coisa antes eu não tinha nada Agora eu vou ter mais tempo, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo, da trocação de ideia. Eu espero que realmente vocês entendam as limitações aqui do canal. Que ninguém fique muito triste. Se eu prometi coisas para você lá no passado, putz. <laughs> é difícil, cara. É difícil, porque eu tenho, eu, tenho, eu tenho três backlogs diferentes. Eu tenho esse backlog de, de assuntos interessantes. De vez em quando eu até faço uma, uma enquete lá e tiro um aqui. Mas eu tenho desse aqui, eu tenho do outro computador. tenho mais umas coisas, tem um Trello também. Cara, tem um monte de assunto que eu tô devendo para vocês. E ok. É, com o tempo eu vou melhorando essas estatísticas. Mas por enquanto não tá rolando. Mas é isso, agora temos uma luz no fim do túnel. Finalmente a coisa vai começar a andar. Rezem pelo meu filho para ele não pegar o Covid na escola. Eu, eu acho que vai ser difícil agora ele pegar, porque enfim, tá em outro momento agora. Obviamente, se tiver alguma variante XYZ, que tá, eu vou tirar o moleque da escola de novo, tá? Fica tranquilo a gente volta a velha rotina, mas pelo menos eu vou ter algum conteúdo publicado, então vai ser mais fácil, eu acho tá, e é isso, cara, gostou do vídeo dá um like, não gostou dá um dura dúvidas, sugestões de deixem nos comentários, se você quiser ajudar o canal segue o nosso Pix, cara qualquer mil reais ajuda, se você quiser trocar ideia com a gente, segue nossas redes sociais, temos o canal no Odyssey também você pode seguir a gente por lá, temos uma alternativa ao Twitter, que é o um Mastodon pode nos seguir por lá também, pelo menos aos últimos links dos vídeos você vai receber, beleza? Um abraço pra vocês até o próximo vídeo Falou.